Cereal. Aqui nós vamos ter a Horta Pomaro Jardim para você. Para você ter uma vida melhor, muito melhor. Vamos saber os benefícios do espinafre, os benefícios do gengibre, os benefícios da chicória, os benefícios de cada tipo de plantação. Nós sabemos que as plantas curam, elas têm esse poder de curar. Se você exercita e se você sabe fazer aquela refeição adequada para o seu corpo, você vai ter com certeza uma saúde melhor e a sua qualidade de vida será muito bem melhor. Venha você também para a horta, a agro-horta, a horta da Band, a horta da TV Band, a TV que tem, vai completar 60 anos o ano que vem, 2025, mas ela já tem o Grupo Bandeirante, 87 anos de rádio. Então, meu amigo, e agora envolvido com agronegócio e tudo mais, não tem para ninguém. O poder das plantas de curar, de fortificar, de deixar a sua casa mais cheirosa. Venha trocar um pouco de ideias com o locutor da Horta, o Jornal da Horta. PJ. Assim como todos.